the stove and you freeze in the winter and you curse to the wind at your fate when you haven't any shoes on your feet and your clothes in the spare and you look 30 pounds underweight. When you go to get a word of advice from the fat little pastor, he will tell you to love evermore. Put your hand out to that rat-a-tat at the window. At the window. See how the lights out the door. Four. Money makes the world. Há mais de 50 anos, o Sindicato dos Metalúrgicos trabalha pelo progresso da cidade. Há décadas, a categoria metalúrgica reforça seu poder de compra e estimula o comércio. Conheça mais nosso sindicato. Sede própria, são 7 andares repletos de serviços à categoria. Clube de Campo, fica no Parque Primavera e é frequentado por milhares de trabalhadores. Escola de Formação Profissional, ao lado da nossa sede, no centro. Ginásio Poliesportivo no Clube de Campo, palco consagrado de grandes eventos. Parque Aquático no Clube, excepcional conjunto de piscinas para crianças e adultos. Sindicato dos Metalúrgicos, força viva em prol do progresso de Guarulhos e região. Boa noite, está no ar o programa Voz do Trabalhador, a você, minha amiga, meu amigo, a você, trabalhador, trabalhadora, jovem, que nos acompanha sempre. Nosso muito obrigado pelo carinho e prestígio da sua audiência. Eu sei que o programa, eu estou andando pelas ruas, o cara fala, eu tenho um cachorrinho, passeio com um cachorro, eu queria trabalhar na televisão. Não comete essa loucura, não, que você vai acabar se lascando. Ou seja, o programa Voz do Trabalhador vem crescendo a cada dia e a repercussão está sendo muito positiva. Então, para você que tem um amigo que quer assistir o programa, mas não é assinante da NET, fala para ele ficar tranquilo, que ele tem como acompanhar o programa todos os sábados das 7 às 8 e a reprisa aos domingos também das 7 às 8. Basta ele acessar. Se tiver uma internet em casa, é difícil uma casa hoje que não tenha internet. Então é simples, é www.d11.com.br, repetindo, www.d11.com.br, ele vai acompanhar o programa Voz Trabalhador na íntegra, todos os sábados das 7 às 8, repite também aos domingos das 7 às 8 da noite. Combinado então? Valeu, vamos ficar juntos, vamos crescer, vamos discutir a nossa cidade, os problemas da nossa cidade, do estado e do Brasil, porque eu sempre falo que Guarulhos não é uma ilha, não é mesmo? Estamos enfrentando algumas turbulências na cidade de Guarulhos, aí quem mora em São Paulo precisa viajar, os aeroviários fizeram essa greve semana passada, aí deixou muita gente de cabelo em pé aí. Um transtorno, vem as Olimpíadas por aí, vamos ver se nada de ruim aconteça aí, que tudo pode acontecer na maior paz, na maior tranquilidade. No programa Voz Trabalhador de hoje, vou entrevistar uma pessoa que, particularmente, um astral maravilhoso. Não posso falar que ele é meu amigo, porque eu estou sendo hipócrita, porque ele nunca me convidou para tomar um copo d'água na casa dele. Nem sei onde ele mora. Enquanto a partir também nunca convidei para ele em casa. Mas é uma pessoa que eu respeito, admiro. E é do nosso relacionamento. E até hoje sempre se postou uma pessoa humilde e parceiro, né? Solícito a tudo que se pede, que quando precisa dele, sempre solícito. Eu estou falando do Knupp. Vamos cortar a conversa aqui. Estou falando do Knupp, que é um dos diretores do Sindicato dos Metalúrgicos de Guarulhos e região e está trazendo novidades para a gente pra caramba. E trouxe o Knupp. Antes de mais nada, o próximo, vou primeiro com você. Boa noite, Knupp. Boa noite aí, o pessoal que acompanha a Voz do Trabalhador, né? É uma satisfação imensa vir aqui, primeira vez, participar do seu programa. É a primeira vez, Knupp? Primeira vez que eu venho participar aqui. Aqui, né? Mas já foi na outra, não? Não, eu já tive outra televisão, mas Voz é a primeira vez. É a primeira vez? É um prazer. É um prazer inenarrável receber. Poder aqui, então, ajudar aí alguma coisa, alguma informação que o pessoal, os assinantes, né? Acompanhar a gente aí, né? É sempre bom, Knupp. É sempre bom. Mas você trouxe um amigo teu aqui, né? Meu amigo. Ó, eu vou te falar uma coisa, já ensinei uns acordes pra ele aqui. Porque de música eu entendo tudo. Dó pra mim é sentimento, ré andar pra trás, si é uma indecisão. Ou seja, desafino tocando campainha, mas aqui tá o mestre, aqui tá o professor.
o nosso convidado também ao lado do Quilupo, José Maria. Boa noite, José Maria. Boa noite, um prazer estar aqui. Bem, fica tremendo não, né? Mas você liga o ar-condicionado, José Maria está tremendo. Primeira vez televisão não, né? Primeira vez. Isso aqui lá intimida a gente, essas câmeras, né, rapaz? É, um pouco. O problema não é isso, Quilupo. O problema é o Edibar. Já viu na revista em quadrinho de jornal o Edibar? Sim. Tem alguma semelhança com alguma pessoa? Você já viu alguém? É idêntico. Ô, Quilupo, nós tivemos aí... vamos falar um pouco do sindicato? Porque Guarulhos, sindicato de Guarulhos, Metalúrgico de Guarulhos e região, quando fala região, nós temos... Guarulhos... Arujá, nós temos Mairiporã, Terra Preta... Santa Isabel e Mairiporã. É tudo a mesma coisa. Então não é só Guarulhos, não, né? Não, são quatro cidades. São quatro cidades aí que se entende, se compõe o sindicato dos Metalúrgicos de Guarulhos e região. E no dia 3 de fevereiro se comemora sempre o aniversário da subsede. Da subsede em Arujá. Isso. Né? Há quanto tempo tem essa subsede lá? Há 20 anos, viu? Há 20 anos. O Júlio, e há 20 anos que foi criada essa subsede, que é um apoio, né, dos metalúrgicos da região, como lá em Arujá e Santa Isabel. E o pessoal tem essa necessidade de deslocar para vir para Guarulhos. Então, a diretoria do passado criou a subsede e agora nós temos o apoio do presidente Pereira para a gente ter um apoio melhor lá da base. Por isso que o presidente Pereira, no 2014, já me enviou para ficar fazer um trabalho mais intenso lá na região de Arujá e Santa Isabel. Hoje você atua mais diretamente na subsede de Arujá, isso? Na verdade, o sindicato é dividido em cinco setores, né? E o setor que pertence a Arujá e Santa Isabel pertence ao setor de Bom Sucesso, que a gente fala setor C, né? Além do eu faço parte do setor, ajudo no apoio ali em Guarulhos, Santa Isabel, Bom Sucesso, mas é mais específico mesmo Arujá e Santa Isabel. Isso aí foi muito importante. Como é que está a situação hoje dos trabalhadores naquela região? Porque Guarulhos a coisa está muito complicada. Estão vivendo uma crise aí sem igual há muitos anos que a gente não viu uma situação como essa, né? Como está no seu setor ali da região, Santa Isabel, como Arujá, como está funcionando ali? Ó, Júlio, não é muito diferente em Guarulhos e também em todo o nosso Brasil, né? A dificuldade é a mesma das empresas, né? Muitas empresas, a gente até se brincou aí, né? Do pombo, né? Que você deu um recado aí pro colega. Algumas empresas estão, como dizia na roça, né? Estão ganhando o almoço para comer a janta. Então tá muitas demissões, empresas demitindo, empresas, o pessoal estão limpando o chão que não tem o que fazer. A dificuldade é a mesma que tem aqui em Guarulhos e em São Paulo e em todo o Brasil. Quilupo, ainda com você, que eu queria, já que você é a primeira vez que está aqui, já apresentamos, cuida da região de Santa Isabel, Arujá, está ali respondendo por uma das subsedes do Sindicato dos Metalúrgicos de Guarulhos e região, na cidade de Arujá. Mas você, há quanto tempo você está militando no sindicalismo? Olha, Júlio, eu desde os anos 80 já acompanhava o trabalho do sindicato. Sempre eu via os diretores do sindicato e eu tinha admiração pelo ver o trabalho deles desde os anos 80, que eu comecei a trabalhar com 15 anos. E não morreu, né? Não morri e já aposentei. Não morri. Então, hoje, criança de trabalho, 15 anos não pode trabalhar. Isso eu acho um absurdo isso, né? No passado... Eu trabalhei, eu estudei, eu me formei, não tive problema nenhum. Tem criança de 14 anos, 15 anos sendo preso porque não tem o que fazer na vida. Ô, Júlio, com 13 anos eu já trabalhava entregando jornal em Guarulhos, se chamava Correio do Povo. Correio do Povo. Eu trabalhei entregando jornal e eu pegava da Avenida Guarulhos, eu ia até a Penha de porta em porta entregando o Correio do Povo. Eu sou velho, estão brincando comigo aqui atrás. Mas é experiência. Não é que ele é velho, ele começou às 4h30 da manhã, começou mais cedo. Isso, é o que ele está falando. Eu acordava cedo e já pegava o pacote de jornal e saía entregando até, você conhece também a Penha. E nem por isso eu morri. Eu acho um absurdo hoje o jovem não poder trabalhar. Aí fica essa porcaria que está por aí, né? Não consegue educar as crianças e colocar na cadeia, não vai resolver. Jovem não pode trabalhar, mas pode andar armado. Porque o jovem é o 007, tem licença para matar. O adolescente, a criança, tem autorização para matar. É o 007, licença para matar. E tem uns imbecis, uns idiotas, que defendem que não pode prender o menorzinho, não pode fazer isso. Mas o 16 anos pode votar, ou seja, assumir responsabilidade para eleger quem vai dirigir uma nação, pode, mas assumir pelos seus atos, não. Eu acho incrível, eu devo ser um retardado mental
fora do comum. Será que uma criança, que Knupe, com 13, 14, esse é assunto polêmico, tem uma vez no programa, mas você abordou esse assunto, com 13, 14 anos, pega um revólver e sai pra rua porque pensa que é de doce, vai ficar lambendo aqui no meio da rua? É pra matar! É pra matar! Esses dias tinham lá a população do Rio de Janeiro, foi postado no Facebook, enchendo a orelha do moleque, um de menor, 007, com licença para matar. Pegaram o mardito roubando lá na orla do Rio de Janeiro, socaram a mão na orelha dele, bateram no moleque que nem saco de pancada mesmo. Aí veio um senhor do PT, que eu fiz, tem que socar a mutamba mesmo, sentar a borracha, me criticando. Eu falei, se fosse meu filho, eu tava lá no meio batendo nele. Tava lá no meio dando porrada nele. Vem me criticando, mas levar pra casa dele não leva. São esses idiotas aí com essa política ridícula aí, defendendo bandido. É isso que faz. Isso que tem essa cultura aí, né? É, tem essa dificuldade dos pais educar, né? Porque hoje não pode trabalhar, aí estudar não estuda. Pois é, mas estudar não dá educação estuda, de qualidade que não tem. Olha, nós temos aqui o Pereira em vários programas. Quer jogar a responsabilidade na sociedade. Para as professoras. A educação. Pereira toda vez vem aqui, em todos os programas dele aqui, ele sempre destaca educação. Que a educação é a base para se formar uma sociedade. Pereira sempre a educação é a salvação desse país. A educação é a salvação de um povo. Aí vem um governo desse, que está aqui, municipal, o estadual também, não escapa não, o seu Geraldo Alckmin, o governador Chuchu, que aquilo é sem sal e sem açúcar. Faz nada também, está ali há 20 anos pulando de PMDB para PSDB, mas está há 20 anos no poder. Também não cuida da educação. Fala que menor não pode ser preso, tem que ir da educação. Vocês não fazem nenhuma coisa nem outra, vocês nem prendem nem educam. A sociedade se desarmou, eu tinha uma arma. Idiota como eu acreditei que eu entreguei minha arma. Eu fui lá, ganhei 150 contos. Paguei 900 conto na porcaria da... Ganhei 150 conto, mas falar como cidadão, esperando fez que alguém... Parte. Você fez eu sua fiz parte. A minha parte, entreguei isso. Minha arma. Eu recebo até hoje. Eu vou colocar assim, diploma de idiota na parede da minha casa. A população fez a parte dela. Desarmou. Mas os governos não fizeram. As fronteiras estão abertas. A arma entra para o aeroporto, entra pelas fronteiras secas desse país. À vontade, a rodo. A rodo. Os bandidos estão armados e nós não. Isso é que a gente não se conforma aqui, Knupe. A gente fica inconformado. Difícil, é trabalhador difícil. Morrendo, levando tiro na cabeça. Não pode parar um carro no semáforo que vê um vagabundo desse e tira a vida da família, de um pai de família, de um trabalhador. Você falou uma coisa que é importante, você falou do trabalhador, né? Nós temos uma dificuldade lá em Arujá, que é as dificuldades com passarelas. Ontem eu estava com um grupo de trabalhadores. Que é um crime, né? Eles estavam falando, porque, inclusive, uma emissora aí já transmitiu, que é a nossa. A favorita, que o povo diz que é a favorita deles. E a passarela vive matando gente, ninguém toma uma atitude, ninguém faz nada. Assalto na passarela? Assalto. Não, na passarela não tem passarela. Não trabalhador tem atravessa passarela. Da frente de um condomínio, ele conhece lá. Trabalhador sendo atropelado, morto, quando vai trabalhar. Tem que passar pela Dutra, atravessar a Dutra. Atravessar a Dutra, e agora tem um texto que é do Rodanel, complicou mais a situação do povo lá. Então, eles não fazem a parte deles, que tinham que fazer, entendeu? Você falou do desarmamento, eu lembrei da passarela que morre trabalhador todo dia. É uma forma também de executar o trabalhador. O trabalhador é executado de todas as maneiras. Nós temos saúde, o trabalhador se procurar. Se não tiver um plano de saúde, ele está lascado. Ele está lascado. Porque se ele for no hospital público, ele morre. Então, estão executando a nossa classe trabalhadora. Já começa pela passagem do ônibus. Já começa pela passagem do ônibus. Já começa a executar. Aproveitando aqui, ô prefeito Almeida, está para ser votado aí de novo, o Vale do Trabalhador que perdeu o seu emprego. Que é o projeto do vereador Heleno. Que o Heleno colocou em votação, o senhor vetou. Nós sabemos que as empresas de hoje colaboram muito nas campanhas eleitorais da nossa cidade, mas vamos pedir com bom senso aqui, ô Almeida, tem a sensibilidade, você usa uma sigla PT, que é Partido dos Trabalhadores, não é isso? Que eu acho que é perda total, aquilo significa perda total. Mas você defende o Partido dos Trabalhadores, faça valer isso aí, pelo menos uma vez na vida. Vocês mentem demais ao meio do partido, vocês são profissionais em mentir, vocês não defendem trabalhador porcaria nenhuma.
Vocês nunca defenderam, vocês subiram nas costas do trabalhador para assumir o poder. Só isso que vocês fizeram com o trabalho. Usaram o trabalhador para subir nas costas deles para assumir o poder. Faça valer essa sigla que vocês falam que é do trabalhador aí, que eu não acredito. E 80%, só para você ter, 80% da população também não acredita. Mas faça um gesto pequeno. Já que até hoje, em 8 anos de mandato, 8 anos você não fez porcaria, não se endividar e jogar a nossa cidade no Serasa, meu. Faça alguma coisa, já que vai sair, está fazendo meleca desde que entrou, vai sair, faz uma coisa de bom. Aprova isso aí, sanciona isso aí. O trabalhador não aguenta mais pagar essa passagem de ônibus que vocês aumentam na canetada, onde vocês não justificam as despesas das empresas para poder justificar o aumento da passagem. Sabe, a reuniãozinha, tomando um chazinho, fumando um charuto ou tomando um whiskinho. Ah, vão aumentar para quanto? Olha, o prefeito, dá para ele... É a conversa de vocês e assim. São amiguinhos. É de amigos, porque os donos da empresa de ônibus é amigo do rei, que é você, homem. Faça um gesto. Um gesto. Estou pedindo um em favor do trabalhador. Assim que for passar, que vai passar na Câmara, pelo amor de Deus. Os vereadores que dizem do PT também, aprova esse projeto aí. E prefeito, sancione essa lei. Faça uma coisa de bem, que você só fez jogar a cidade no Serasa. Nós estamos devendo em muito. Você só fez endividar a nossa cidade. Eu tenho dó de quem vai assumir essa prefeitura depois de você, Almeida. Quinupe, voltando à pessoa Quinupe. Você nasceu onde, Quinupe? Eu nasci em Lucélia, São Paulo. Estado de São Paulo, em Lucélia. É, beleza. É. Casado? Casado. Quantos filhos? Tem uma filha. Uma filha? Tem uma filha. O nome dela é Laís. Manda um beijo para a Laís. Ô, Laís. Porque agora vamos começar, porque eu estou com a boca seca, depois eu volto. Falou demais. Ô, diretor Carlos, solta um break para nós aí, voltamos já já. Aguenta aí. Money,
make it sound. Money, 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 get a little money, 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 O Sindicato dos Metalúrgicos de Guarulhos conta com uma grande estrutura de lazer e essa rede ficará ainda maior e melhor. Com o Hotel dos Metalúrgicos que está sendo construído na Praia Grande, a 50 metros da praia. Com um projeto moderno e arrojado, o hotel da categoria terá todos os equipamentos para o lazer de qualidade que você e sua família merecem. O sindicato trabalha para que o metalúrgico tenha mais qualidade de vida. Você merece. Há mais de 50 anos, o Sindicato dos Metalúrgicos trabalha pelo progresso da cidade. Há décadas, a categoria metalúrgica reforça seu poder de compra e estimula o comércio. Conheça mais nosso sindicato. Sede própria, são 7 andares repletos de serviços à categoria. Clube de Campo, fica no Parque Primavera e é frequentado por milhares de trabalhadores. Escola de Formação Profissional, ao lado da nossa sede, no centro. Ginásio Poliesportivo no Clube de Campo, palco consagrado de grandes eventos. Parque Aquático no Clube, excepcional conjunto de piscinas para crianças e adultos. Sindicato dos Metalúrgicos, força viva em prol do progresso de Guarulhos e região. Quero ouvir quando a boiada passava e a poeira ia baixando. Eu jogava uma moeda, ele saía pulando. Obrigado, boiadeiro, que Deus vale acompanhando. Pra aquele sertão afora, meu berrante ia tocando. Toca o berrante aí, Guinu! Oh! É isso tá aí, aqui, gente, José Maria. Legal. Meu, tocar um instrumento é uma coisa maravilhosa. José Maria, fala pra mim, você é de Guarulhos, casado, afinal de contas, quem é o José Maria? Bom, eu sou de Minas Gerais. De onde? De uma cidade chamada Bocaiúva. Conheço. Bocaiúva. Região de Carvoeiros ali, não é? Mas tem muito carvão por ali também, é, né? É, ali norte de Minas, próximo isso. De Montes Claros. Isso, né? Bocaiúva, terra das mulheres bonitas. Região do Presidente Pereira. Hã? Região do Presidente Pereira. Ele é, mesmo, coincidência, rapaz. Né? Eu fiquei até sabendo depois. É mesmo? Impressionante. Mas hoje você mora em Guarulhos hoje? Não, eu moro em Arujá. Arujá, tá lá em Arujá. Tocador de viola mesmo? Sim. Mas a viola entrou na sua vida de que forma, Zé Maria? Uma forma muito bonita, porque eu tocava violão, é. Já dava aula pode de violão. Pode olhar ali, todo mundo quer ver você também. Sim. Né? Pode olhar aí. Já dava aula de violão e certa vez um aluno perguntou assim, pô rapaz, você faz moda de viola no violão, você toca viola? Eu falei, não. Ele falou, pô, não seja por isso. Eu vou emprestar uma viola para você aprender a tocar. E assim foi. Ele me emprestou a viola para eu aprender a tocar, para depois eu dar aula para ele. Que ele não sabia tocar também. Ele também não sabia. Ele tinha a viola e não sabia tocar. Ele me emprestou. Então, quer dizer, o meu primeiro instrumento, ele foi emprestado. E eu fiquei com esse instrumento um ano para aprender a tocar. E detalhe, aprender a tocar sozinho. Sozinho. Sem o professor. Autodidata. Autodidata. Ou seja, é o dom mesmo, hoje né? Hoje é professor, que... né? É o dom. Hoje é o professor, dom. Né? É o dom. É o dom. Tem muito... Eu conheço alguns amigos que vai viajar, corre o mundo aí. Morou um casal de amigos, morou um ano, não, 3 anos e meio na Austrália, voltou e hoje é professor de inglês. Ou seja, né? É a prática, é o exercício. Talvez a faculdade de música não ensinaria e nem ele teria... Estaria hoje recursos que ele adquiriu sozinho, porque a dificuldade é que faz você buscar a qualidade, não tem jeito. E há quantos anos você toca viola já? A viola eu estou com 6 anos tocando viola. 6 horas? Seis anos. 6 anos tocando viola. Kinupe, tá alguma coisa, Kinupe? Não, não toco nada, mas eu tenho uma vantagem que fica lá na subsede, além do ar puro, a sala de aula dele é de frente com a minha sala. É então de frente? É de frente, então eu fico ouvindo... As músicas lá, ele dando aula para as crianças. Tem muitas crianças que têm aula lá. Não tem como eu vir para cá, pelo menos 2 vezes por semana, para dar aula aqui. Aí a gente vai pedir para o nosso presidente. Pessoal, ô Pereira,
Aqui, então, viu? Sou doido pra tocar. Eu tive três violões. Dois eu dei e um tá guardado em casa agora. Eu dei pra minha esposa. Ou seja, eu nunca consegui tocar um violão. Nunca. Aí eu acabei tocando um cavaquinho. Comprei um cavaquinho que diz que é instrumento de corintiano. Você pode tocar o gemado ali. Então eu comprei, mas também não aprendi a tocar essa porcaria. E o cavaquinho eu também toco. É. E eu não sei tocar o cavaquinho. Toca cavaquinho, flauta, tem muito instrumento. E elétrico ainda. Elétrico, bonitinho. Toco. Tá lá no case, novinho. As cordas estão enferrujando, novinho. Porque eu não sei tocar o cavaquinho. Ô, Júlio. Ô, Pereira, ajuda nós aí, Pereira. Ô, traz o menino aqui, ó. Só lembrando um detalhe, que é uma coisa que ele comentou, um metalúrgico nosso, acho que estava com um problema, até se me contou, problema de saúde, procurou o professor para ter aula de violão, para dar uma relaxada, para melhorar a qualidade de vida, e melhorou a qualidade de vida. Mas a música, ela é usada hoje na Alemanha, por exemplo, a música, é musicoterapia, existe esse tratamento na Alemanha, onde pessoas com depressão, pessoas sem motivação de vida, ex-viciados, dependentes químicos, faz cursos de música, chama musicoterapia. A música, para você ter uma ideia, você que está em casa agora, nos assistindo agora, fala para mim que de vez em quando você está no rádio, toca uma e fala, nossa, que música gostosa linda do meu tempo. Você não faz uma viagem? Música é isso. Música nos conduz a um outro nível de relaxamento. Você quando vai deitar, não quer ouvir uma música e relaxar. Não é assim? Quer chegar em casa, tomar um vinho, ouvir uma música e relaxar. A música está no nosso dia a dia. Aonde você estiver, a música está presente. A música hoje é muito importante na vida. Sem contar que através da música pode despertar outros dons na pessoa. De cantar, de recitar, de dançar. Ou seja, a música é um elo para que você se descubra muito mais do que você pensa que você se conhece. Então é muito interessante isso aí. É bom pedir. Ô Pereira, ajuda nós aí. Pereira é metido a cantor de música. Ele já cantou com ele. Ele gosta, cantou no Pereira. Meu para, Pereira canta porcaria de música. É incrível. O Pereira, quando ele vai lá em Arujá, ele vai na minha sala. Meu, para de puxar, meu para. Não, é verdade. Não, Pereira diz aqui, desafina tocando campainha. Não, ele gosta. Ele gosta pode de até gostar, mas saber não sabe, velho. Ele gosta saber de cantar. Saber não sabe, ali é ruim. Eu vou te falar um negócio. Pelo amor, só beba, só de tomar número pra ouvir Pereira cantar, velho. Porque na boa não vai, não. Não ele tem gosta jeito de cantar. Não. Vamos falar aqui, vou ser demitido, mas eu não aguento segurar, cara. Não tem jeito, é ruim. Não canta, velho. Aí, Pereira. Não canta, mano. Tenta salvar sua pele aqui. Não tem jeito. Não mente, não, rapaz. Não canta. Olha, uma vez eu ouvi Pereira, tá, foi uma dupla cantar. Depois nós estamos tomando um negocinho. Aí começou a dupla cantar e foi cantar. Pelo amor de Deus. Eu falei, tá toda a garrafa pra mim, senão eu não vou ter que ir embora. Só golado pra Pereira. Não tem jeito, não. Mas fala uma coisa pra mim. Como é que é hoje, é só associados que vai, como é que existe esse convênio, a parceria, como é que funciona? Aí com mais propriedade de falar das aulas é o Bill, mas funciona tanto para o associado como não associado, lá é frequentado por todos. É porque na nossa região lá, Arujá, existe uma carência muito grande, cultural, principalmente na questão da música. Então, o sindicato colocando esse curso de música dá oportunidade até para a comunidade ali da região. Então, foi uma coisa muito positiva. E eu acho legal também, porque você começa a se confraternizar com as sim pessoas, né? Às vezes, um trabalhador que não conhecia o outro, acaba se aproximando, né? Vira um ponto de encontro dessas pessoas aqui. E quem procura mais lá? É o jovem ou é o metalúrgico mesmo? Ou são as mulheres, mais homens? Como é que funciona? É interessante, porque os associados, eles procuram bastante, né? E as mulheres também procuram bastante. Muita mulher. Antigamente, a música para mulher, principalmente para tocar um instrumento, era uma coisa, era minoria. Hoje já chegou ao ponto de eu ter mais alunos mulher do que homem. Você é conhecido como violonista? Violonista. Ou, no popular, violeiro. Violeiro que toca aí violão, cavaquinho, que viola caipira. Violonista... É o nome correto, não, né? É, violonista... Quem toca viola é violonista? Violonista. Não, quem toca... E quem toca violino? Violinista. Violinista, essa eu não sabia, por isso que tem que perguntar. Violinista. Por isso que ninguém nasce sabendo, não. É diferente, violonista. Não é? E o violeiro... Violinista. Violinista para violino. Para quem toca violino. Isso. E pra violeiro... Para quem toca piano. Pianista.
Não, é pianista. Pianista se for mulher. Não tem presidenta. Então agora é pianista. É, sempre tá mudando. Não, mudaram tudo. Agora pode. Então é piano, é isso? Pianista, quando mas, é homem. Mas geralmente quando o pessoal me pergunta, eu falo, ah, sou violeiro. Violeiro. Eu gosto de falar no porque popular. Porque eu nunca vi falar nesse violeiro. Negócio aqui. O que eu tava vendo aqui, violonista. Pra mim é violeiro mesmo, tocar. É, mas não é nem violeiro, é tocador de viola. Tocador de viola. Gente, lá no, em Minas Gerais é tocador de viola. Não tem nada melhor que no fim de tarde, o pessoal depois volta da roça, faz uma fogueira, faz um batata viola. Doce passar, rapaz, e começa a tocar viola e tomar aquele líquido branco. Mas dá boa. E você sabe como que ele relaxa quando acaba da aula? Ele pega uma flauta e começa a tocar. Eu falo, nossa. É, começa a tocar flauta, uns musiquinhos de flauta. Aí Kinupa até dorme. Ô, Kinupa, vamos voltar um pouco com você aqui. A gente precisa falar sobre a subsede Arujá, que foi incrementada ao longo dos anos na gestão do presidente Zé Pereira dos Santos. Né? Aliás, temos que ressaltar aqui a administração, sem nenhum demérito aos presidentes anteriores, a administração frente aos sindicatos metalúrgicos da região na gestão do Zé Pereira dos Santos. Né? Hoje... O associado hoje, porque aqui isso, tudo que você vê do sindicato vir falar, o clube de campo, o hotel fazenda, a pousada, no litoral também, isso não pertence ao sindicato, pertence aos associados, ao trabalhador, à categoria metalúrgica. O patrimônio da categoria metalúrgica na gestão Zé Pereira cresceu de uma forma absurda hoje. É um dos sindicatos com uma das maiores infraestruturas para os seus associados hoje, pode dizer, do Brasil hoje. É incrível hoje. Então, para você que é associado não conhece, entra no site, procura saber o que você tem, porque é seu. Esse patrimônio é seu. Procura saber, visitar. Olha, o Hotel Fazenda, o diretor Carlos falou que ia fazer umas imagens, falou que ia me levar para lá e tal. Hoje, vamos lá e tal. Até hoje. Só conversa, até hoje. Mas eu vi foto, eu tenho no site. É um paraíso, é uma coisa linda. E tem o Day Use também, ou seja, você está passando por lá, quer conhecer, você pode usar, entrar lá, almoçar, tomar um banho, descansar e vir embora. Tem o Day Use, que é super, ou seja, é um dia, você usar por um dia. Day Use, usei um dia só, pago só o que usou e acabou. Fica baratinho, vai conhecer. Para você que não é associado, agora para quem é associado, procure visitar tudo que é teu. Olha, na praia tem o que lá, Kinupi? Na praia? A colônia também. 34 apartamentos lá. Entre e veja os apartamentos. Você acha algum hotel com apartamento desse? É seu, é do associado. É da categoria metalúrgica. Tem que usufruir disso. Então, continuando aqui, houve uma implementação. O que foi feito de melhoria na subsede? O que de novo você pode contar que o Zé Pereira dos Santos levou até lá para que você pudesse dar um apoio, uma assessoria maior aos trabalhadores da região? Veja, você estava falando da gestão do presidente Pereira, eu vim com a gestão do Pereira. Né? Quando eu vim para a diretoria, já foi com a gestão do Pereira, em 2001. E sucedeu o Chicão, né? Isso, sucedeu o Chicão e aí a administração do Pereira, e só crescendo como você está falando mesmo. O Pereira tem uma visão muito grande. É um administrador nato, né? Também tem uma diretoria que não pode, tem que tirar o chapéu também, porque sem um apoio, para sustentar uma diretoria atuante também, ele não conseguiria fazer nada. Uma equipe 10. É isso que ajuda o Pereira, a diretoria, né? A diretoria, a base de sustentação do Pereira, o Pereira tem os compromissos dele e a base que a diretoria sustenta. E o patrimônio só vem crescendo. E o Pereira tem uma grande visão, né? O Pereira tem muitos projetos lá para a nossa subsede, ele trouxe a academia. Está funcionando com muitos sócios. Entrevistamos também, aqui a professora aqui, que ficou de voltar aqui para falar mais da academia. Está crescendo também. A academia está atendendo as empresas hoje, dentro das empresas. Então, ela precisa voltar aqui para dar o recado dela. Então, o Pereira tem muitos projetos lá de levar curso de formação, mas da dificuldade que teve passando no nosso país, deu uma maneirada agora, mas ele tem visão para levar curso, porque em Arujá, com Santa Isabel e também Mairiporã, tem as dificuldades de mão de obra, Júlio. As empresas têm dificuldade de encontrar mão de obra especializada. Então, tem que vir lá. Os cursos da cidade, a prefeitura não ajuda em Arujá. Eu faço parte do conselho de trabalho lá em Arujá, de emprego. E a subsede está fazendo essa parte aí de cursos? A subsede, há alguns anos, teve já sensolariedade que apoiava o trabalhador no desemprego. Teve curso de informática, vários cursos que teve lá.
na subsede, né? Dos anos para cá teve outras mudanças lá, com as dificuldades que mudou o controle da solidariedade aqui, do centro de solidariedade, que era do sindicato aqui, era o controle do sindicato, passou para a prefeitura. Então, em Arujá, nós perdemos isso. E o pessoal procura muito a subsede, trabalhador de todas as categorias, procura, é referência. A nossa subsede em Arujá é referência. Quando fala em sindicato em Arujá, metalúrgico. É. Essas ações são feitas aqui em Guarulhos também, pouca gente sabe. É, antes da prefeitura começar a mentir que está tratando esgoto, conversa fiada. Aqui na história, esgoto nenhum. Para, não conta história. O Sindicato dos Metalúrgicos de Guarulhos já tratava o esgoto ali do Clube de Campo. Sabia disso? O esgoto de lá, quem trata é o próprio sindicato. É o clube que trata o seu esgoto. E de alguma, porque tem que pegar, assim, para não cair lá, e pega de algum lugar aí do esgoto e trata. É isso. Antes da prefeitura começar a tratar. Se bem que você paga a taxa de esgoto, quando você vai pagar a conta de água, você pagou 80, vai pagar mais 80 do esgoto, que você nunca teve, não tem. Porque aquilo lá é só para inglês ver. Imprensa não pode entrar para ver se está funcionando, porque eles não deixam. Entendeu? Não prova nada. Enfim, ou seja, o sindicato acaba assumindo muitas funções que o poder público deveria estar prestando à comunidade. Isso. O sindicato acaba abraçando, não é diferente em Arujá. Também vai começar a fazer, retomar algumas ações. Esses projetos aí, o presidente Pereira tem em mente de colocar lá, já fez alguns contatos, mas devido a alguma... A queda que a gente teve de receita deu uma maneirada agora, mas o projeto dele, ele não esquece, ele vai continuar. Zé Maria, puxa um tom pra mim. Você já falou de Mike novo. Puxa um tom pra mim. Queremos cantar o que agora? Queremos cantar agora? Vamos fazer aí Chico Mineiro? Não, depois Chico Mineiro. Só dá umas dedilhadas pra nós ouvir aí. Agora. Segura aí, Zé! Ô, Titico! Dá a cachaça pra mim aí que hoje eu vou beber. Olha aí. Quem tem mulher que namora, quem tem burro empacador. Eita, irmão! Quem tem a roça no mar. Ô, diretor, se quiser pode ir pro comercial, eu vou continuar cantando aqui. Bom trabalhador, volta já. Eu tiro a roça do mar, sua lavoura melhora. Escuta essa frase aqui, ó. E o burro empacador, eu canto ele na espora. E a mulher namoradeira, eu passo o rei, mando embora. Eita, três. O Sindicato dos Metalúrgicos de Guarulhos conta com uma grande estrutura de lazer e essa rede ficará ainda maior e melhor. Com o Hotel dos Metalúrgicos que está sendo construído na Praia Grande, a 50 metros da praia. Com um projeto moderno e arrojado, o hotel da categoria terá todos os equipamentos para o lazer de qualidade que você e sua família merecem. O sindicato trabalha para que o metalúrgico tenha mais qualidade de vida. Você merece. Thank you.
the stove and you freeze in the winter and you curse to the wind at your fate when you haven't any shoes on your feet and your clothes seem to spatter and you look 30 pounds underweight. And you go to get a word of advice from the fat little pastor who will tell you to love evermore. Put your hand up to your back, rat-a-tat, at your window. At the window! See how love lies out the door. Four. Money makes the world. Há mais de 50 anos, o Sindicato dos Metalúrgicos trabalha pelo progresso da cidade. Há décadas, a categoria metalúrgica reforça seu poder de compra e estimula o comércio. Conheça mais nosso sindicato. Sede própria, são 7 andares repletos de serviços à categoria. Clube de Campo, fica no Parque Primavera e é frequentado por milhares de trabalhadores. Escola de Formação Profissional, ao lado da nossa sede, no centro. Ginásio poliesportivo no Clube de Campo, palco consagrado de grandes eventos. Parque aquático no clube, excepcional conjunto de piscinas para crianças e adultos. Sindicato dos Metalúrgicos, força viva em prol do progresso de Guarulhos e região. Estamos de volta com o programa Voz do Trabalhador. E agora vou fazer uma pausa aqui com o Knupe e também com o Zé Maria, porque vai voltar tocando a viola boa para nós aqui. E nós vamos falar sobre as comemorações do aniversário da subsede de Arujá com o Knupe. Mas antes vamos ouvir a palavra do presidente com o José Pereira dos Santos. Fala, Pereira. Boa noite, senhoras e senhores. Eu quero falar um pouco da minha experiência com as viagens internacionais. Conheci vários países, várias cidades. Recentemente estive em Cuba. E é um país pequeno, acanhado, é uma ilha. Mas eu fiquei admirado com o investimento nas pessoas daquele país. Na educação, na cultura. As crianças daquele país, os jovens daquele país, sabem discutir política com qualquer um. Discutir a economia do mundo, não só do país dele. Então eu acho isso muito importante, o investimento nas pessoas. Guarulhos precisa copiar isso. Guarulhos, eu já disse isso em outros governos, nós temos cidades que, exemplos na Europa, precisamos copiar isso para trazer para Guarulhos a facilidade das pessoas poder andar na cidade, poder se comover, poder comunicar, poder estudar, poder chegar ao trabalho. É preciso copiar o que é de bom de outra cidade, trazer para Guarulhos. Guarulhos tem o maior aeroporto internacional e, infelizmente, a cidade não vive como vive o aeroporto. O aeroporto não traz para a cidade os benefícios que deveria trazer. Entra e sai do país a maior riqueza por Guarulhos. Então, nós precisamos construir essa cidade. O exemplo de Cuba, para nós, é muito importante, porque aquelas pessoas têm amor à pátria, têm cultura, têm educação, têm formação. Isso é que nós precisamos copiar. Eu acho que é muito importante a democracia nos dar esse espaço para essa discussão e esse debate com a sociedade. Nós vamos ensinar a sociedade a debater, discutir e ir em busca daquilo que nós realmente precisamos. Não o regime ditatorial de Cuba, mas precisamos construir uma cidade onde dá a educação, onde dá a facilidade de andar, onde tem o planejamento, onde dá a segurança e a credibilidade para que nós podemos viver em paz e harmonia a todos. Por isso, desejo que Guarulhos seja a cidade do futuro. E nós continuamos o Voz do Trabalhador hoje com um dos diretores do Sindicato dos Metalúrgicos de Guarulhos e Região, hoje na subsede de Arujá e Santa Isabel, aí, o nosso querido Knupe. Quando eu lembro daquele que... É Snoop? Ah, sabia. Tem o Snoop, aí tem o Knupe. Eu não sei, eu faço associação com o Snoop, rapaz. Acho que foi chamar você de Snoop e falou Knupe. Não conseguiu falar. É mais chique, né? Knupe.
Ô, Kinu, fala pra gente sobre as festividades que ocorreram no dia 3, semana, foi semana 3 de fevereiro, é a data que se comemora. 3 de fevereiro a gente comemora. Você não me convidou pra festa, mas fala da festa pra mim. É, a gente já convidou os amigos. Você foi, Zé Maria? Você foi? Eu estava lá. Tava lá. Alguém trabalha lá. É porque você estava lá, né? Não tinha como ficar. Eu entendi. Mas fala pra gente da festa. Então, todo dia 3 de fevereiro, né, a gente comemora aniversário da nossa subsede e esse ano comemoramos 20 anos da nossa subsede lá. 20 anos. Nossa subsede lá em Arujá, né? Então, fizemos lá uma comemoração, né? Pra gente poder registrar o momento, né? Não pode deixar passar batido esses 20 anos da subsede, porque é referência na cidade. Agora, deixa eu só voltar algumas coisas assim. O que hoje a subsede de Arujá, que é a Tese Santa Isabel, oferece para os associados? Que tipo de apoio a subsede presta à classe metalúrgica? A subsede, ela tem o apoio já nosso, que tem uma assessoria que trabalha comigo, né, um assessor, que o Pereira colocou lá para fazer esse trabalho de suporte das regiões, negociação, trabalho sindical mesmo na região. Além disso, nós temos o dentista, né, que atende lá terça e quinta. Temos também o nosso companheiro aqui, o Bill, né, que dá aula de violão. Tem a professora Luz. A professora Luz, que é da academia. Atende associado e não associado à nossa academia. E também ela atende as empresas também que precisam fazer ela um trabalho. Ela discutiu um assunto muito importante sobre postura, né, das pessoas. Ela tem coluna, mau jeito. Isso é importante para o trabalhador, né? Os trabalhadores vêm procurando ela para fazer esse trabalho. E as empresas também estão procurando ela para fazer o trabalho interno com os trabalhadores. Antes de começar o dia de trabalho, ela vai e faz toda a parte laboral dos trabalhadores para iniciar o dia de trabalho bem de saúde. Agora, as pessoas, os associados da região de Arujá e Santa Isabel também usufruem do mesmo, de toda a estrutura hoje de lazer que tem. Toda a estrutura que tem. Na verdade, a nossa sede em Arujá, como Mairiporã, é uma sede avançada, para dar uma assistência. Mas todos os benefícios que os trabalhadores de Guarulhos têm, toda a região tem o mesmo benefício, que é a colônia na praia, hotel fazenda. E agora o nosso presidente vai logo inaugurar o nosso hotel na Praia Grande, o Hotel do Trabalhador, também uma boa estrutura. O presidente Pereira tem uma visão nisso. E por quê? Porque a nossa praia em Caraguá é muito pequena. Então, a ideia de construir na Praia Grande é para dar mais assistência para o trabalhador. E mais uma opção também, outra opção, né? De frente com a praia, né? Então, só cresce e o trabalhador tem o mesmo benefício. Eu não teria passeio de acordar, olhar para o mar, assim, que é maravilha. Tocando a viola. Aí melhorou. Agora. Ele vai aprender, ele falou. Eu tenho o cavaquinho. É o Pereira vai trazer o Eu não sei se ele vai. Ô Pereira, traz o Zé Maria pra cá. Se tiver o cavaquinho aí, eu te ensino. O cavaquinho eu tenho. Então. Cavaquinho eu tenho. Já vai entrar no samba logo. Mas dói demais aquelas cordas, dói demais prestar aquele negócio lá. Não tem coisa pra não doer, não, rapaz. Ali não tem jeito. Eu sou um nego chato, fala a verdade. Mas você sabe que conforme você vai pegando todos os dias, essa dor que no início ela fica grande, ela vai diminuindo, porque os dedos eles vão se calejando. Apareceu o calo aqui, acabou. Mas minha mão não é calejada? Não, tem que ser aqui, ó, na ponta do dedo. Ah, bom, na ponta do dedo. Aqui, ó. Tá fechado. Kinupe, como é que a inscrição é com você? Para quem quer aprender a tocar um. Aí é diretamente com ele e ele faz os controles. Como é que funciona isso? Para quem é de Arujá, aí, Santa Isabel, tá? De Guarulhos também faz aula. De Guarulhos, bacana. Como é que faz isso? Então, as aulas lá funcionam assim. É uma aula por semana, uma aula de uma hora e meia. Para o sócio ou dependente do sindicato, está saindo R$40. Para a comunidade, R$40 por mês. Para a comunidade da cidade e região também, está saindo R$60 por mês. Eu fui na escola aqui. R$130 uma hora de aula por semana. R$130 aqui em Guarulhos. R$130. Quanto que é lá, meu? Lá é R$40 por mês. Sócio ou dependente? Para o sócio ou dependente. Não sócios? Não sócios, R$60 por mês. Abaixo da metade que se paga aqui. E com onde uma qualidade dessa. Onde tem o curso de violão, viola caipira, que é uma coisa bem rara na nossa região, não tem. Cavaquinho, a gaita, então, mais rara ainda, e a flauta doce. Qualquer um desses instrumentos, o valor é o mesmo. A pessoa tem que ter o seu instrumento. Não adianta ir lá que não. Tem que levar o próprio instrumento. É bom porque ele já fica incentivado a
usar em casa, né? Então. É muito bom. Que não precisa, você já tentou? Rapaz, eu já pensei assim, olhei e falei assim, eu tenho vontade, mas eu acho que é muito difícil. Eu penso que é muito difícil. Ele fala que não. Mas ele fala que quem sabe tudo é fácil. Tudo é fácil, né? Mas é... Por exemplo, se você me pôr no lugar do Kinupe, bicho, eu não, vou, não vira nada. Não engrena, e eu no lugar dele também não vai virar nada. Não vira, vai virar nada. Cada um na sua. Cada um na sua. Tem jeito, eu vou chegar lá, o que, que eu estou fazendo aqui, gente? É. Aí chega, não sei, moço, o que você quer? Não, não vou fazer nada. Se eu botar a serva aqui no meu braço aqui, eu vou ficar desfilando com ela. Perigoso eu vender na esquina, a situação está bem difícil, rapaz. Tá ruim de grana, vender na esquina. O Kinupe fala para mim, é para quem... quer fazer a aula, mas o endereço... Nós vamos colocar o endereço aqui para nós? Aí, o diretor, caso coloque o endereço, está aqui o endereço. Nós vamos colocar aí na telefone. Tela o telefone endereço, né? Ah. Para poder, quem fazer o contato na nossa subsede lá em Arujá, fazer os contatos do violão, academia e também com o dentista que precisa lá. Tá aí na tela aí o nosso telefone e o nosso endereço. Diretor Carlos, quanto tempo nós temos aí de programa aí, que eu quero ver a música aqui para nós ainda. Pode pedir para tocar. Que não, você tocar, você não toca, mas você canta? Não canto nada, filho. Eu só fico vendo ele. Eu canto do meu jeito, mas de cantar não. Mas eu acompanho ele, vejo ele cantar, eu fico só. Faz alguma coisa, não. Canta alguma coisa aqui. Olá. Vamos lá, vamos ver se eu ajudo você. Eu nasci num recanto feio, distante da povoação. Foi ali que momento de cultura no Voz do Trabalhador. Nossa casa era uma casa grande, na encosta de um espigão. Um cercado pra guardar bezerro, e ao lado um grande mangueirão. Mangueirão de cria porco, viu? Tinha um forno de lenha, e um pomar onde as aves cantavam. Coberto pra guardar o pilão, e as tralhas que o papai usava. De manhã eu ia no paiol, uma espiga de milho eu pegava, repulhava e jogava no chão, no instante as galinhas juntavam. Ô, mudou bem! Nosso carro de boi conservou. Ô, mudou bem! Hoje tem mais nada disso, eu já andei de carro de boi já. E o carro de boi, ele tem uma peculiaridade. É isso aí. Você sabe onde tem desfile de carro de boi? Carro de boi? São Isabel. A roda dele é tudo de madeira. Então o eixo onde encaixa a roda é madeira, igual madeira. Então quando ela vai, uma vai com a tita na outra, ela canta, ela faz... Aí eu falava, meu avô, né, falou, tô apertado, tô sem dinheiro. Ele falou, fica frio. Carro apertado é que canta. Então, não adianta, não me arrumava. É o tempo que tinha as notas de cruzeiro lá, laranjada, né? Aquela nota. Aí não me dá. Tentando arrumar um dinheiro com o voo, né? Não, filho, fica triste. Não, carro apertado é que canta. Então, essas histórias, o resgate da história da viola caipira, eu vou falar. Vocês falam que você pensa que você escuta música sertaneja, estão te enganando também. Porque isso não é música sertaneja, não. Ah, forró universitário, sertanejo universitário, pop sertanejo. Escuta, isso é tudo uma porcaria. Música sertaneja, você acabou de ouvir aqui, como outros você ouviu. Essa é a música raiz. Essa é a nossa história mesmo, caipira, do homem do campo e do sertanejo. O resto é balela, é música para vender disco e fim de conversa. Só vê negocinho marombado, cabelinho pra cima, coisa. Eu não sei se o cara canta música sertaneja, que não sei se você concorda comigo, Zé Maria. Os caras vêm bombadinhos, peitinho assim. Foi até prótese no peito. Mete uma meia na caixa aqui pra criar volume pra falar que é machão. Aquilo é meia de futebol, gente. Não é tudo aquilo, não. Aquilo tem enganação total. As calças justas, mais justas do que Deus. Vamos falar a verdade. Eu não sei como é que consegue vestir a calça daquela, né? O homem daqui não tem filho, não, porque esmaga tudo ali, velho. Nossa Senhora. Caipira não, é botina mesmo, não é bota, é botina. Botina e chapéu. É botina, chapéu, uma cachaçinha da boa, não é pinga que você toma, porque ela é cachaça mesmo, da boa. Cachaça. Porque, sabe por que tem nome de pinga? Eu não sabia. Atento aí, o Carlos, diretor Carlos, para essa história. Quem inventou a pinga na a aguardente foi os escravos. Porque eles faziam o açúcar, né? E tem o ponto do açúcar. Aí deixou passar demais e criou aquele vapor no telhado. E aquilo caía. Então era água ardente, aquela ardia na pele, né?
O senhor não tomava pinga, a pinga, porque pingava também, tem vários nomes. E daí veio a aguardente. Daí eles começaram a aprender como destilar e fazer a cachaça, tá vendo? Oh, é cultura. É. Júlio César também é cultura. História, oh, muito bom. Além muito de ser bom. Neto com muito orgulho de escravo, porque meu avô, ainda quando criança foi escravo, ainda gosta da cachaçinha das boas ainda. Quino, eu quero agradecer a você aqui, a todo o pessoal lá da subsede de Arujá, que vem prestando um grande apoio ao trabalhador metalúrgico. Extensivo também a todos os diretores do Sindicato de Guarulhos, dos metalúrgicos de Guarulhos e região. Também Mariporã, vou mandar um abraço pro pessoal de Mariporã, lá o Ricardinho. Tá me devendo um churrasco aí, viu, Ricardo? Seu tratante, sem vergonha. Fala que joga bola. Cara. Um abraço, Ricardo. E Zé Maria, obrigado aí. Quinupe. Traga sempre ele aqui, venha mais ver o nosso programa. Sim. Foi um prazer receber você. Prazer aqui. É nosso, né? A gente vinha aqui fazer uma visita a primeira vez, trazer um pouco como é que funciona o nosso trabalho fora de Guarulhos, né? Na nossa subsede, junto com os companheiros aqui, ajuda no apoio. Só tenho que agradecer aqui pelos os minutos que passamos aqui com você e todos os Para mim, agradabilíssimo. Espero que para você também tenha sido fantástico. Vamos encerrar, mas para que esse negócio aqui? Esse aqui é a dedeira. É para dedar os outros. Não. E nem para fazer exame. Isso não. Aqui é só para tocar viola, tá? Você viu que o Titi ficou todo feliz. Vai dedar. Ele quer saber. Só para tocar viola isso aqui. Que então, inclusive não serve para o violão, né? Então nós vamos encerrar com o Zé Maria, agradecendo o Quino pela presença. Agradecer a você, Zé Maria, a você de casa pelo carinho e atenção. E a nossa eterna gratidão pela sua companhia. Um beijo a todos. Bom final de semana e vamos ouvir aqui uma música, Não Chore Não, que se machuca o coração, com Zé Maria e sua viola. Taca aí, Zé. Agora você canta lá. Vem cá, Titico, vem cantar aqui, ó. Vem cá. Canta, Júlio. Foi eu e o Chico.